Olá pessoal, este final de semana eu encontrei muitos de vocês no 4º Congresso Círculo e fiquei muito feliz e emocionado e eu quero agradecer de coração o carinho de todos vocês, mas eu vou falar sobre isso em breve. Eu fiquei impressionado também com a quantidade de vezes que me fizeram a mesma pergunta, não só lá no congresso, mas também nos videocasts que participei. Esta pergunta sempre vinha, então eu acho que chegou a hora de eu dar a minha perspectiva sobre o que acontece quando morremos, né? Para onde vamos assim que nós desencarnamos? Então, vem comigo! Sejam todos bem-vindos ao canal. Se você não o conhecia, se inscreva. Claro, se você gostar de mim, de autoconhecimento, de espiritualidade, vida, universo e ciência. Tem muita coisa que vai dar um grande up na sua perspectiva da existência. É verdade. Então vamos lá, pessoal. Pava, para onde vou depois que morrer? Foi uma das mais perguntadas deste período que viajei agora. Para onde vou depois que eu desencarnar? E a resposta é: depende. Depende de alguns fatores. Afinal de contas, a 8ª lei do universo diz que tudo é relativo. O nosso corpo físico, ele é movido por um outro corpo, mais sutil, que opera no chamado mundo espiritual, né? Ou mundo astral, que é uma outra frequência de matéria, né? Uma outra taxa de vibração, um pouco mais alta, por isso ela não pode ser percebida pelos nossos olhos físicos, nem mesmo pelos nossos equipamentos da atualidade, né? E ao desencarnar, se rompe três centros de energias chamados plexos, né? O plexo cerebral, solar e o funcional. Então esse nosso corpo mais sutil, o corpo espiritual, se desliga do nosso corpo físico, né? O desencarnado entra assim num transe e sua consciência passa de volta para o corpo que opera nessa frequência do plano espiritual. A nossa origem, né? De onde nós viemos e para onde todos nós retornaremos. É a única coisa certa da vida, né? Fora que o sol vai nascer amanhã. E logo ao desencarnar e chegar lá, algumas coisas acontecem e isso depende do nível de moralidade interna da pessoa. Eu vou dar exemplos, mas antes, para entender melhor, tu com certeza já ouviu falar da lei da atração, né? Aquilo que somos por dentro, aquilo que nós vibramos internamente, aquilo que realmente somos, nós atraímos para acontecer do lado de fora, né? Só que aqui na Terra, quando nós estamos encarnados, este processo é mais lento. Ou seja, o feedback, a resposta universal é mais demorada, né? A ação frente às tuas energias emanadas, frente às tuas energias internas, demora mais para aparecer. Porque o nosso corpo, ele é um filtro anímico, né? Que bom, isso é uma bênção, porque nós temos mais estabilidade no nosso mundo, né? Porque nós não temos instabilidade interna ainda, né? Estabilidade emocional, estabilidade dos pensamentos, estabilidade mental para a cocriação em tempo real, né? Nós criamos coisas caóticas, pensamentos negativos, emoções negativas. Imagina se fosse instantaneamente o feedback do universo, essas coisas negativas e ruins e caóticas, viriam rapidamente, apareciam rapidamente, nosso mundo não teria estabilidade, a gente não conseguiria compreender a relação entre a ação e a reação e nem mesmo mudar a nossa ação para uma mais conscienciosa, para receber uma reação, né, um externo diferenciado. Então, pensamentos negativos, emoções negativas seriam criados muito rápido do lado de fora, né? Semelhante atrai semelhante. Lá no plano espiritual, por ser um campo mais sutil, nós atraímos as semelhanças mais rápido do que aqui. Quais semelhanças? As semelhanças com o que nós somos e sentimos. É como se nós fôssemos um imã, né? E somos tragados para perto do que vibramos. É assim aqui no plano físico. Mas no plano extrafísico, isso é mais rápido, mais intenso, mais forte, porque o mundo é mais sutil, mais maleável, mais plástico. Então, se aqui a gente é tragado, inevitavelmente, mais cedo ou mais tarde, para aquilo que é semelhante conosco internamente, ou seja, o lado de fora vai expressar e ser o que nós somos internamente na nossa vida, no plano extrafísico isso vai ser mais rápido. É como se fosse Jack e a Rose, e quando o Titanic afunda, eles são tragados para baixo do oceano pela força da água, pela força do repuxo. E é bem assim, né? É bem assim, nós ao desencarnar somos tragados, nós vamos que nem um ímã, somos imantados com as nossas semelhanças, daquilo que nós temos semelhanças internas. Seremos tragados para perto do que vibramos, e todos que vibram semelhante se aglomeram nas mesmas paisagens.
Por isso, é tão comum vermos, por exemplo, tantos vales, ouvirmos falar em vales dos umbrais, dos astrais, né? Vales dos arrependidos, por exemplo, onde lá se aglomeram todos que basicamente vibram no arrependimento. E esse é um dos mais leves vales do umbral, né? Os umbrais, aliás, é o nome, né? Vocês devem saber, dado a regiões de sofrimento, de sombras da consciência deste plano extrafísico, né? Que é onde se aglomeram as pessoas que estão nestes estágios. E o pior desses vales, né? O pior dessas vibrações que se somam logo do lado de lá é o vale daqueles que se tiram a vida, né? Que são daqueles que se tiraram do corpo antes da hora. E eles acabam ficando muito próximos à nossa frequência de matéria, porque eles ainda guardam no seu corpo extrafísico, corpo espiritual, muita energia vital que é feita para animar o nosso corpo físico, que é uma energia muito densificada, e essa energia fica ainda no corpo, resíduo dela, por muitos anos no corpo de quem se tirou a vida, fazendo com que essa pessoa se mantenha muito próximo aqui da nossa faixa de matéria, ou seja, é a região mais densa dos astrais, as de maior sofrimento, é realmente uma das piores regiões, e a pessoa vai ter que exaurir essa energia física que ela tem para poder se livrar, se sutilizar para ir para mundos mais calmos, mais felizes, mais alegres, né? Então essas pessoas acabam ficando muito próximas da nossa vibração. Mas tem vales de muitas coisas, né? Da alimentação para quem adora uma, né? E eu vou até deixar uma recomendação aqui, se você quiser entender como se formam os vales no umbral, e ter uma perspectiva de vários deles. É muito interessante, meu com o médium Jordelei dos Santos, certo? Criminosos vão pra onde? Vão pra lugares onde eles se encontram com criminosos e eles vão juntos confabular coisas assim. Porque se associam. Aqui não é diferente, né, pessoal? A gente já vê num grupo de amigos, esse grupo tem muita semelhança no que vibram, no que pensam, no que falam. É assim sempre. Muitas vezes acontece também quando os espíritos instrutores, né, os mentores que todo mundo tem e sempre estão por volta, porque eles são responsáveis pela nossa encarnação, como eu falo aqui nesse vídeo, quando eles percebem que o desencarnado não tem noção do que aconteceu, eles se aproximam, né, assim como porque eles têm muitos enfermeiros no plano extrafísico operando nestes servires do desencarne, e esses enfermeiros eles conversam com esse desencarnado, perguntam como se sentem, se precisam de alguma ajuda, etc, né? E muitos que desencarnam ficam algum tempo imaginando, né, que ainda estão encarnados. Muitas vezes necessitam até mesmo de um médium de incorporação, só para se ver, ter aquele choque de se ver com outro corpo, com outra voz, para ter esse choque e perceber que desencarnou. Isso acontece muitas vezes também, né? Mas geralmente as pessoas logo que desencarnam nem percebem que desencarnaram por um bom período que a gente vai ver agora. E quando a pessoa ela é mais consciente e vibra em estados mais positivos, como de gratidão, de alegria, de serviço, de amor, de caridade, tudo fica muito mais fácil, né? Porque essa pessoa ela não precisa passar por essas regiões de sofrimento, ela não vai ser tragada por essas regiões de sofrimento, ela vai ressonar com locais semelhantes ao que ela tem por dentro, ou seja, ela vai encontrar pessoas e seres que também têm amor, gratidão, paz, fraternidade no coração. Ela não vai precisar passar por regiões de sofrimento, porque se atrai com núcleos de seres semelhante energia, né? Ou seja, mais fácil estar diretamente na presença de espíritos mais elevados de consciência e quem sabe até já diretamente o encontro com os mentores espirituais. Nestes casos, já podem serem percebidos até mesmo entes que desencarnaram antes e já estão em estados mais lúcidos de consciência também, né? Então, possivelmente, eles serão recebidos com muita alegria, já vai sair, já vai ver ao redor pessoas, entes, mentores, será parabenizado, né, em um ambiente já de paz, de comemoração, né, por mais uma libertação vitoriosa, né, porque se a pessoa sai nesses estados, ela já ganhou a encarnação, né, ela talvez nem precise mais encarnar, se ela conseguiu passar por toda essa dureza do mundo de forma leve, ela acabou refletindo um mundo leve do lado de fora dela, porque o fora é igual a dentro, e não ao contrário, então ao chegar lá o fora já vai ser bom, animicamente, né? Então ela talvez se torne até mesmo um completista que não necessita mais descer a estas paragens densas da matéria. Mais informações sobre os completistas neste vídeo. E também essa pessoa que desencarna em boas condições, em bom ânimo, em alegria,
em contentamento interno, ela tem coisas boas dentro, ela já exprimiu em outras eras as coisas ruins. Essa pessoa sumamente mais consciente, mais boa, mais benigna, ela não precisa ter religião nenhuma, basta ela ter prática do bem na sua vida. Essa pessoa já tem muita facilidade e encontra muitas pessoas já logo de cara. Nesse vídeo aqui eu digo quem são as pessoas que tu encontra logo ao desencarnar. E em cada uma dessas situações que a gente falou aqui, tanto das piores quanto das melhores, vale muito a pena tu ver quem são as pessoas que tu encontra logo ao desencarnar, né? Dá uma assistida lá. Clica aqui no izinho, eu posso deixar o link também na descrição. E para outros que não têm tanto peso no coração, né? Não são assim pessoas ruins e também ainda não desenvolveram senso de necessidade de servir, senso do bem, né? Em suma, dependendo do grau de evolução do espírito, o indivíduo fica assim de 10 a 15 dias, né? Em geral, imaginando que está encarnado e que está melhorando, né? Ele fica assim em hospitais, regiões, na verdade são hospitais mesmo, são hospitais extrafísicos, né? Claro, um tanto diferente dos que o que a gente tem aqui. Até mesmo porque a tecnologia é muito mais avançada. Claro que eles não imaginam serem hospitais extrafísicos, né? E nesse momento, quando ele se dá conta, se ele acorda lá, porque às vezes ele não, ele fica num torpor logo que desencarna, que é como se fosse um desmaio, e quando vê, já tá do lado de lá, né? Já tá aí, ele se encontra às vezes nessa espécie de hospital. Claro que é um ambiente um pouquinho menos desesperador do que se ver numa situação dessa, mas ele pode se desesperar um pouco, né? E no geral, querer saber como está a sua família, onde estou, né, e tudo mais. E é nesse momento que os espíritos orientadores que vão estar por lá permitem que ele enxergue os seus familiares de onde quer que eles estejam. E por isso é bom que os familiares estejam tranquilos e não estejam se lastimando ou sofrendo para não angustiar o desencarnado, né? Então, o nosso sofrimento aqui pela perda dos entes faz muito mal para eles. Não só porque eles recebem essa energia e acabam ressonando com essa energia, o que pode fazer prejudicar ele, né? Porque ele pode fazer ele cair para regiões mais densas, mas de forma alguma ele vai ficar bem, de repente começa a se sentir culpado, começa a desenvolver questões que não são nada boas. Por isso é bom que a gente fique emanando boas energias e compreendendo que encerrou-se um processo na evolução deste ser. Então, se ele vê que tá tudo bem aqui, ele se acalma e é muito mais fácil todos os processos que ele vai ter para realizar lá. E agora, tanto para os que já desenvolveram o amor e o servir, amor e servir é a mesma coisa, né? Porque quanto mais amor se tem, mais vontade se tem de servir. Então, para as pessoas que não praticam o mal e que não são mal intencionados, mas que já têm uma consciência a ponto de ressonar com essas zonas mais altas de auxílio, essas zonas intermediárias de auxílio, nesse período aí, né, nesses hospitais, nesses primeiros 15 dias, é mostrado um aparelho para essas pessoas, semelhante a uma televisão, a um computador, né, um tablet, onde tem alguns botões e que ele pode operar esses botões, pressionar, fica com essa pessoa. É uma tecnologia do plano extrafísico incrível, olha só, né? E ao manipular aqueles botões, a pessoa revê a sua encarnação, né, a encarnação que encerrou, né, junto com os seus olhos. Essa frase é clássica do André Luiz. A encarnação se encerra junto com os seus olhos. E ele fica vendo naquele monitor, ele se vê reencarnado, né, naquela última vida, junto com a família, se vê crescendo, sendo adulto, tendo independência, livre-arbítrio, enfim, todos os momentos da vida, ainda por cima, podem ser vistos de todos os ângulos. Tu já imaginou que tu vivia num Big Brother astral? E que tu era filmado constantemente 24 horas por dia de todos os ângulos, tudo ficou registrado desde sempre, tu não perdeu nada. Isso não está apenas na memória do espaço, do vácuo cósmico, como no teu próprio campo mental. É muito interessante, né? Então ele vê tudo isso, ele se vê operando a sua caminhada aqui na Terra, né? E tu lembra a pena de Maat do Egito? Pois é, nosso coração deve ser mais leve que uma pena para não precisarmos mais adentrar as densidades maiores da vida como a humana aqui encarnada, né, na Terra.
Porque se a gente tem peso nos nossos corações, nós precisamos passar por essas zonas mais densas justamente para extrair este peso de nós, né? Através de um lugar onde nos mostre que nós temos isso, né? Porque imagina, se a gente encarnasse só em lugares bons e evoluídos, a gente nunca ia ser desafiado para ver se a gente tem negatividade dentro de nós, né? Nunca ninguém ia nos xingar, nunca ninguém ia criticar, nunca ninguém ia falar mal. E a gente nunca ia perceber que ia se incomodar, que ia ter raiva dentro de nós, que ia ter coisa dentro de nós, que a gente ia se estressar, que a gente ia se incomodar. Ou seja, a gente seria sempre estressável, incomodável, criticável, né? Então por isso a gente evolui em locais assim, onde nos extraiam as negatividades, que é justamente para que a gente não tenha mais aquilo dentro de nós, para que a gente possa se livrar disso e tchum, nos libertar para vibrar mais alto no universo e deixar de ver os planos mais densos, né? Então a gente tá aqui nesses locais de sofrimento muitas vezes, que quem sabe, né, para quem sabe cansarmos de cometer equívocos frente à lei universal do amor. E aqui na Terra, o indivíduo se alimenta, né, de proteínas, carboidratos, sais minerais, vitaminas e vai processar mecanicamente. Quando se desencarna, não vai comer mecanicamente, como a gente faz aqui. Não vai andar mecanicamente, não vai falar mecanicamente. Todas estas ações serão feitas energeticamente, né, controladas pelo pensamento, e a pessoa vai aprendendo aos poucos que tem capacidade para fazer isso, né? Não se fala pela boca e nem se caminha usando as pernas. Tudo é por força de frequência mental, né? Controlando um corpo sutil, e esse corpo sutil astral é guiado e plasmado pela convicção mental do ser de o ter. Interessante, né? E voltando ao televisor, né? Esse televisor, ele é diferente desses que a gente tem aqui na Terra, né? Porque, como eu falei, ele é tridimensional, tu vê tudo em três dimensões, como se estivesse lá no local. É como se tu pudesse enfiar a cabeça, né? E fosse uma janela de tão nítido que é, né? E tu vê qualquer momento e tu vai ver cada instante da tua reencarnação que tu quiser, e principalmente os mais importantes, porque teus mentores irão orientar que veja certas partes, estarão lá orientados para que tu veja, né? E tu pode ver tudo até o último minuto, quando ocorreu o teu desencarne, até isso, né? E os espíritos responsáveis vão conjuntamente contigo. Não tô dizendo que tu vai desencarnar, mas quando desencarnar será assim. Então os orientadores, juntamente com a pessoa, vão fazer uma avaliação de tudo o que a pessoa fez, mostrando cada ato que causou aos outros, positiva ou negativamente, né? Em função do seu livre-arbítrio. E na continuidade disso, ele vai se adaptando, né, ao novo estágio como desencarnado, percebendo cada vez mais a nova realidade. Não terá mais dor física, poderá ter até mesmo o envelhecimento é retraído e a pessoa volta a ter a aparência que preferir, claro, de acordo com os méritos que ela puder angariar do lado de lá. Méritos se angaria com servir, com trabalho, no amor, no bem, servir ao próximo, que com certeza ela vai encontrar muita coisa para fazer do lado de lá, que ela tanto gosta, né? E assim ela vai contribuir com o que mais gosta e receber o melhor de todos. Ela já vai encontrar um planeta regenerado, como se fosse, né? Como vai ser o nosso planeta na regeneração? Ela pode, claro, ainda ter alguma dor moral, né? Dependendo das suas condutas e das consequências destas. E depois disso, deste ambiente semelhante a um hospital que ela fica para se recuperar, ela segue depois para um novo aprendizado, no qual vai ter que reaprender a andar, a se locomover, a se alimentar e falar. Porque no polissistema espiritual não se anda, não se locomove, não se alimenta e nem se fala mecanicamente, mas sim por pensamento. Então, claro, é tão acostumado que a gente está com tudo isso que a gente vai manter isso mecanicamente por um tempo. Mas é tudo amém. A partir de então, devagar, a pessoa vai evoluindo nesses novos mecanismos de ação e pode ler, né? Vai poder se alimentar porque está acostumado, pode ligar televisões, assistir o canal que quiser, ver qualquer canal da Terra, qualquer canal espiritual que tem tanta coisa, né? Diferente, tem música, flor, enfim, tem tudo que a pessoa quiser, muito mais avançado, muito melhor, anos-luz na nossa frente, né? Dependendo da área do conhecimento, a pessoa vai acessar o que lhe apraz. Os recursos do espírito são imensos, variados, né? E a seleção depende da escolha do seu campo de ação. Porque é em torno do seu campo de ação e das suas necessidades que vão lhe aparecer o seu entretenimento, né? E a escolarização, a prestação de serviço.
E assim a pessoa vai compreendendo melhor as coisas, né? Neste período, as mães poderão visitar, os parentes poderão visitar, as pessoas desencarnadas também, muito ligadas a ele, poderão visitar. Ele poderá, eventualmente, fazer excursões aqui ao mundo físico para ver como estão os parentes encarnados. Claro que, acompanhado por equipes espirituais, os entes que desencarnaram antes vêm visitar, não só pela saudade, mas pela conscientização de que não morreu, né? De que não existe a morte, de fato. E que ele apenas desencarnou. E quando ele compreender que não morreu, que já caminha e se move pelo pensamento, se alimenta e fala pelo pensamento, os espíritos instrutores os encaminham para um lugar semelhante a uma cidade, né? Ainda como um estagiário, ele ficará lá com outras pessoas, todas muito solícitas, é óbvio, né? Para receber treinamento especial, permanecendo ali por determinado tempo, né? Até que ele vai para outros locais, onde ele vai aprender e servir dentro da área que ele mais se afiniza. Então, resumidamente, não é dolorido como nós imaginamos a morte. Até mesmo em casos trágicos, o espírito pode nem perceber o seu desencarne. Pessoal, eu espero que tu tenha gostado. Deixe like no vídeo se gostou. E agora tu já pode compartilhar com os teus amigos e dizer pra ele, veja só o que acontecerá quando tu morreres. Porque tu vais. Ele vai se assustar, né? Talvez tu fale outra coisa que assuste menos. Mas o vídeo vai desassustá-lo. E eu espero que tenha desassustado a ti também. Tenha ficado mais tranquilo. E é isso que eu espero todos os dias te trazer. Uma contribuição. Ser contribuição. Pessoal, eu espero que tenham gostado. Nós nos vemos nos próximos. Deixe seus comentários, tá bom? Um grande abraço e até mais.